Fala galera que segue certo, partiu, beleza? Fala um pouquinho sobre manutenção aí, corretiva, preventiva. O que acontece? Esse carro aqui eu sempre faço manutenção preventiva, corretiva nele. Já troquei caixa de direção faz uns mais ou menos 6 meses. E mais ou menos um ano já troquei amortecedor, dianteiro, traseiro. Sempre tem manutenção aí, eu faço troca de pivô, sempre que é necessário. Dou uma revisão na suspensão do carro. Já fiz troca de pneu também, recente, uns 2 meses atrás. E cada manutenção que eu faço subindo no elevador, eu peço pro mecânico olhar tudo, ali por baixo e tal, e sempre me olhando junto. E qualquer suspeita de início de falha, eu peço para trocar logo para não ter problema, barulho, nada batendo. E esses dias do nada começou a bater bastante aqui a parte entre suspensão e direção. Não dá para verificar o que é, tava uma batida seca e tal. Como passava com olho de gato, quebra-mola e tal, dava uma pancada seca. Aí, pô, faço tudo direitinho, tal, manutenção, tal, ando devagar, sem pressa, sem correria, calibrando o pneu certinho e tal, uma vez por semana, basicamente, né? E do nada começou esse barulho aqui estranho. Aí eu levei na oficina hoje, conhecido aqui, tipo o cara andar com o carro dirigindo, pra ele sentir também o que eu tava querendo falar pra ele e tal. É melhor a pessoa testar dirigindo pra sentir realmente do que só falar, né? O cara andou e tal, andou, falou, botou o carro no elevador, subiu o carro, apertou tudo ali e tal. Mas já tinha falado. E eu, o que poderia ser, né, no caso. Aí ele subiu no elevador e tal, viu, não tinha nada de anormal e tal. Mesmo assim apertou tudo e tal. E por fim, vão acreditar o que era. Eu já com medo de ser caixa de direção com defeito de novo, motor estourado, alguma coisa, bucha, batente, sei lá. E a coisa mais simples, mais simples do que eu pensei. E ele falou e foi dito e feito. O que acontece? Vou até mostrar aqui, ó. Calibragem do pneu. Eu fui no posto, abasteci o carro. Abasteci, como já tinha lá uma bombinha também para calibrar o pneu. Eu fui lá e calibrei o pneu. Só que eu reparei na hora ali que o pneu lá do motorista aqui estava vazando muito ar. Aí, como tá um pouquinho vazio, eu tentei mesmo vazando chegar até a pressão que eu boto mais ou menos 35 e tal. Aí tentei chegar até o valor que eu boto e mesmo com ele vazando. Aí chegou, apitou, mesmo estando vazando, mas apitou e eu, pô, pra mim tava legal. Botei a tampinha, fui pro outro lado. A outro lado já não vazou tanto. Lá no Carolina não vazou tanto, mas vazou um pouco também. Aí chegou também a pressão que tava lá, que eu setei, tal, apitou, foi embora. Beleza. Só que eu andei pouco com o carro depois disso. Meio que eu fiz isso ali e tal, vim pra casa e tal. Aí depois comecei a andar e tal, e depois que eu comecei a sentir o barulho. A diferença de barulho que tava, barulho da suspensão e tal, batendo tudo mais. E ele falou, cara, o que acontece? Tem muita gente aí reclamando que vai calibrar o pneu no posto aí, e é bom botão descalibrado e tal, vazando e tal. E foi dito e feito. Ele botou lá o calibrador dele da oficina, deu quase 50, 40 e poucos de um lado, lá do motorista, que tava mais cheio, né? E o outro também deu alterado, deu quase 40 também. Ou seja, era muita pressão no pneu, cara. Com isso, o pneu fica muito duro, cheio de ar, muito duro, e não absorve legal o impacto. Aí tudo ele passa para o sistema de suspensão, de direção, né? Aí por isso estava sentindo qualquer oscilação do solo, olho de gato, meio fio e tal. Qualquer desnível de piso ali eu tava sentindo pra caramba aqui, como fosse caixa de direção com folga batendo, seco, motor estourado, qualquer coisa. Por fim, parecia até que a torre do absoluto tava frouxa, de tão estranho tá o barulho. Mas já andei aqui depois disso, ele falou pra, pô, dar uma volta pra ver se o barulho melhorou. Pô, foi dito e feito, cara. Andei aqui, dar uma volta, passei de um monte de olho de gato aqui e tal. O barulho realmente sumiu. Então fica a dica aí, depende de carro, modelo e tal.
desconfiar sempre dessas bombas de posto, cara. Mas se estiver vazando, não tenta encher quem é pior. Se estiver vazando ali pelo bico ali, ele tem uma borrachinha que veda contra a válvula. Se estiver vazando, para e vai para outro posto. Tenta avisar ali, né, o posto para eles tentarem dar manutenção e tal, mas não tenta completar. Senão ele vai, ou vai deixar muito vazio, vai estar vazando, ou ele vai dar muita pressão ali e o valor vai estar falso. Vai estar lendo o valor no vazamento, mas talvez entre mais pressão do que necessário no pneu. Vai dar isso aí. Ainda corre risco de até estourar o pneu. Porque se pegar muita pressão, além dele ficar muito duro, pode chegar a um ponto dele estourar. Aí é um problema sério aí. Entendeu? Então muita atenção ao calibrar pneu aí, cara. Deixar na chamada aí no vídeo aí pra tomar atenção, cuidado com o calibrar pneu aí, porque no meu logo eu descobri porque eu suspeitei de uma falha. Mas depois eu vi que foi por causa do pneu aí. Beleza? Passa pros amigos aí, compartilha, curte, segue aí as próximas dicas aí do canal. Valeu, obrigado aí.